Boa noite, o Premiere de hoje começa aqui no Josué Buffet, na festa de aniversário, baile debutante de 15 anos de Eva Ciarline, filha de Mirella Ciarline, que nós já conversamos muitas vezes, mas hoje o assunto é mais festivo do que nunca. Então começo lhe perguntando se você teve baile debutante ou se isso ficou um sonho para a filha. Ah, eu tive. Eu acho que estou realizando duas vezes o sonho, que nem era tanto um sonho dela. E a gente terminou fazendo, né, esse baile de debutante para ela, porque eu já tinha, né, essa fantasia bem realizada, graças a Deus, nos meus 15 anos, e trouxe para a vida dela esse sonho mágico que a gente vê como um detalhe na vida, mas que é tão bom, né, reunir os amigos, reunir a família e festejar, porque é um momento de transformação tão importante, a entrada numa fase de vida de maturidade muito significativa e que vale a pena, né, a gente brindar e abraçar aqueles que a gente ama. Aí você toca num ponto muito importante, justamente, que é essa mistura do final da adolescência, né, 15 anos, daqui a pouco está completamente adulta e nesse mundo meio cheio de coisas boas, mas de perigos também, né? Então, o que é que você tem dito para Eva nesse momento em que ela faz 15 anos, para que ela permaneça num caminho certo ou siga um caminho certo? Olha, Deus tem me dito muitas coisas através de Eva. Ele me presenteou com uma menina maravilhosa, né? Ela é muito centrada, é uma menina muito correta, ela nos dá lições maravilhosas. E isso é muito bom, porque quando a gente pensa que está ensinando os filhos que ensinam muito para a gente também, né? E a gente tenta, né? Tenta orientar com base no que a gente aprende, a mostrar os melhores caminhos, a orientar para uma vida cristã, né? A orientar para princípios que possam nos converter para sermos boas pessoas, né? Para o nosso próximo. E é isso que faz a vida realmente maravilhosa, mas o que eu acho melhor mesmo é de ter realmente uma filha que eu gosto sempre de dizer que realmente Deus deu um grande presente para mim, para o Moisés, porque é uma menina que nos ensina realmente a cada dia. E seus parabéns para ela são, além da festa, o quê? Olha, parabéns para mim e para ela é por tudo, sabe? Porque é como eu te falei, ela tem uma personalidade forte, ela tem uma garra enorme, então ela é bem verdadeira. Então os meus parabéns para ela vão por tudo que ela é, por esse jeitinho brabo que ela tem, mas que deixa sempre o amor dela sair do coração, porque ela tem um senso de justiça maravilhoso e por tudo que ela faz e por tudo que ela fez a cada dia na nossa família e esse amor, né, que liga a gente todos os dias. Então é agradecimento mesmo a Deus por ter a Eva na nossa vida. É esse o parabéns que a gente tem mesmo em palavras traduzidas, é amor. Swimming in your water.
Moisés Albuquerque, além de diretor de jornalismo da TV e meu professor de judô, é o pai de Eva. A gente, numa dessas idas para aula de judô, inclusive, você estava falando que estava muito evidente as mudanças de Eva nessa idade, né? E como Mirella disse, ela tem um jeitinho bravo, mas parece que está amansando com a idade. É, eu não diria amansando, né? Mas está um pouco mais sensível, um pouco mais feminina, talvez naturalmente a idade das mulheres vai mudando e elas vão também mudando um pouquinho essas características da criança que está indo embora e da mulher que está desabrochando. Então é bacana a gente perceber isso, né? Enquanto pai você fica um pouco mais cuidadoso, mas também admirando esse processo de descoberta, de imaginação maior, né? Da mudança mesmo, da personalidade, do perfil, as coisas que começa a gostar um pouco mais. Então, é muito bacana a gente perceber isso. E aí, dentro desse desabrochar, que significa ela estar mais vaidosa, isso lhe causa alguma preocupação, nesse sentido de saber que ela agora talvez vá começar a ir às festas e vai namorar, né, e é mulher, então os pais sempre têm um pouquinho de ciúme? É, namorar, assim, a gente sabe que nos bastidores, né, ela já tem aí as suas peripécias, mas não me assusta isso, não. Talvez ela seja bem mais centrada do que eu, então eu até me surpreendo, né, com a maneira responsável que ela conduz as coisas dela. Então é bem bacana isso, porque a gente fica, enquanto pai, vendo que o crescimento dela é bem precoce, né? O amadurecimento é bem precoce. Então ela é uma menina muito responsável, muito centrada. Não me assusta, mas se for da vontade dela, conhecer é natural, essas descobertas, essas novas experiências, mas não vai faltar, sem dúvida, orientação da minha parte, da parte da mãe dela também, com certeza. E aí, seus parabéns são? Ah, meu parabéns para ela é de um pai coruja, né, que a cada dia aprende mais com ela, percebe a maneira serena dela ser, né, geniosa, né, ela se parece muito comigo em alguns aspectos, e eu me identifico, me reconheço muito nela nisso, e me sinto feliz, né, tanto nos defeitos quanto nas qualidades, mas eu só desejo muita saúde, muita felicidade, muita alegria, né, muita amizade, muito bom humor para contornar aí todas as coisas que acontecem na vida da gente, enfim, dizer que eu amo muito ela. Eva é uma menina, sempre foi uma criança muito doce, amiga, prestativa. Ela é uma criança assim adorável. O amor que ela tem pelos irmãos, por nós, né? Isso faz dela assim uma pessoa muito especial para mim. E você mora em Fortaleza, como é que fica essa relação com ela? Tem sempre contato? Nós sempre estamos vindo aqui a Mossoró e eles vão muito. A gente tem uma casa de praia, inclusive nas férias, eles passam as férias com a gente. Aquiraz? Não, é na Porto das Dunas, em Aquiraz. E lá a gente se relaciona muito bem, é um período assim de só de alegria, de prazer. E conviver com Eva, só quem sabe mesmo, para aprender como ela é uma pessoa assim, é uma pérola. Para mim ela é uma pérola. E aí eu lhe pergunto justamente então, qual a sua mensagem de parabéns? O que desejar para a neta nesse momento que é crucial para as meninas, 15 anos? Com certeza. Para essas adolescentes, né, principalmente para a minha neta, eu queria que ela não esquecesse da soberania divina, né? Que existe um Deus poderoso, que pode todas as coisas e pode nortear a vida dela para o bem, e que ela sempre possa ser a pessoa que ela tem sido, com as bênçãos do Senhor e com as nossas bênçãos também, né? Dos avós, né? A neta Eva tem uma bênção muito boa para nós, que tem o nome da minha avó, mãe do meu pai, certo? Que vem de ancestrais, como diz, certo? E é uma bênção que veio para a nossa vida, para nos deixar muito felizes. Nesses 15 anos hoje, estamos muito felizes nessa bênção. E aí, justamente, o que desejar a Eva nesse momento? A mensagem de parabéns. Desejamos que ela tenha sempre na mente a ética,
a seriedade e a responsabilidade que o pai dela demonstra para com ela. Era isso que eu queria deixar. Menina maravilhosa, um anjo nas nossas vidas, meiga, tranquila, equilibrada. A gente só tem a agradecer a Deus pela vida dela, por esses 15 anos que ela está hoje aqui entre familiares, amigos, os coleguinhas da escola. Uma menina maravilhosa, só tenho que agradecer mesmo. E para desejar para ela, o que seria a sua mensagem de aniversário? Desejar muita paz, muita saúde, que Jesus continue a abençoá-la e que os anjos protetores continuem a acompanhá-la, amparando-a de todas as formas para que ela siga sempre nesse caminho do bem, do amor. É isso que a gente deseja para ela. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't sound the same. When our friends talk about you all. A neta Eva foi uma bênção de Deus que a gente recebeu. Eu sempre dizia, nós tivemos três filhas mulheres e começou a nascer só os netos, né? Só menino. E veio essa menina maravilhosa que ela é uma menina doce, meiga, carinhosa. E que a gente tem assim, uma coisa muito forte por ela. E eu estou muito feliz nesse dia de hoje de estar aqui comemorando esses 15 anos dela, de todo o coração. A festa é o primeiro dos presentes, né? Mas enquanto avô e em palavras, o que desejar para ela? Desejar muitas felicidades. Eu vou estar aqui pronto para dar uma força, né? Daquele avô que assume assim, em relacionamento com os netos. Eu sou muito presente, acompanho sempre os netos. Você vê que eu estou até emocionado. Um avô super coruja, então. É isso que eu sou. Minha relação com Eva, assim, já faz muito tempo, 5 anos estudando com ela, desde pequena mesmo. Eu e ela é uma amizade assim que totalmente diferente de qualquer outra. Ela é uma pessoa que quando eu precisar eu posso contar sempre com ela, ela sempre vai estar lá comigo. Não tem relações de brigas, não tem nada assim de discussões, então ela pra mim é como se fosse minha irmã. Enfim, ela é praticamente tudo e espero que a nossa amizade seja pra vida toda. Que ela sempre continue sendo essa menina perfeita que ela é, essa amiga, companheira, praticamente irmã, e que ela consiga conquistar todos os sonhos dela. Eva é uma pessoa muito especial, uma pessoa maravilhosa, muito humilde. A gente já tem 8 anos de amizade, então a gente cresceu juntas. É uma pessoa assim, maravilhosa, que eu sempre posso contar meus segredos, ela sabe todos. É minha melhor amiga. Eu desejo que ela seja muito feliz, que seja agora uma nova fase para ela, que ela aprenda muitas coisas, que daqui para frente todos os sonhos dela se realizem, porque ela merece. Legal, engraçada. A gente tem 3 anos de amizade já e é muito bom ser amiga dela.
muita felicidade, que ela aproveite muito esse dia, que é um dia muito especial. Parabéns. Eu conheci ela esse ano porque eu mudei de sala. Aí a gente, assim que se conheceu, a gente se deu super bem. Aí a gente faz cachorrada, brinca que só. Aí também quando a gente tá precisando, assim, aí dá conselho e é massa. E aí, o que desejar pra ela de presente de aniversário? Olha, eu desejo tudo de bom pra ela. Que tudo é amor, paz, felicidade e que ela consiga realizar tudo que ela quer.